Paz de Cristo, gente, tudo bem? Eu sou o Júnior. E eu sou a Júlia. E nós somos do Connect, Juventude da ADEVEC. Nós temos alguns convites para fazer para você. Todos os sábados nós nos reunimos aqui na rua Montevidéu 900 às 19 horas. Isso, e ao terceiro sábado de cada mês nós temos o Strong, que é o culto da nossa juventude junto com os nossos adolescentes. E ainda nós temos o E-Groups, que é a nossa EBD especial. Nós temos alguns times para você fazer parte também. Como dança, teatro, isso. Mídia. Nos siga nas nossas redes sociais para ficar por dentro disso tudo. @ConnectADEVEC. E ainda esteja por dentro do nosso site oficial, que é adevec.org, para você ficar ciente de tudo que acontece na nossa igreja. Vem viver o sobrenatural de Deus para a sua vida junto conosco. Vem! Vem. A paz de Cristo para todos, eu sou o pastor Danilo Albrilli. E eu sou Mônica Albrilli. Lideramos o Departamento de Família da ADEVEC. E nós temos um convite para você. Venha fazer parte das atividades do nosso departamento, que são importantíssimas para a edificação de nossas famílias. Nós temos o culto da família, é uma palavra direcionada para você pai, para você mãe, para você filho, avô, avó. Nós temos também a escola de pais, também com uma palavra direcionada a você papai, a você mamãe. E temos também o encontro dos casais vitoriosos, palavra direcionada para casais, para edificação da sua casa. Além disso, durante o ano nós temos cursos importantíssimos para a edificação da família, que é o curso de casais vitoriosos, que é realizado aqui todos os anos aqui na nossa igreja, além do curso de noivo para você que está se preparando para casar. E ao final do ano, encerramos o ano com um casamento coletivo para todos aqueles que querem ter a oportunidade de casar no religioso. Será uma bênção para sua família. Para mais informações, nos siga nas nossas redes sociais, Facebook e no Instagram, @família_ADEVEC. Venha ter uma família vitoriosa. Faça parte de nossas atividades. Deus abençoe. Vem estar conosco. Fala galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Samuel, faço parte do Interligados. E eu sou a Anne, faço parte dos Interligados também. E hoje nós estamos aqui para apresentar algumas programações do nosso departamento para vocês. Começando com a nossa segunda diferente, que é o culto de adolescentes aqui da ADEVEC, às 19 horas no tempo auxiliar. E seguindo a nossa programação, toda sexta-feira nós temos a nossa reunião de galeras lá no Templo Auxiliar, às 7 horas. Você quer fazer parte de alguma galera, nós temos a banda, temos o teatro, temos a mídia. Então você que quer fazer parte, só cola com a gente toda sexta-feira. E todo terceiro sábado do mês nós temos o nosso Stronger, que é o nosso culto do Interligados com o Connect. Você quer fazer parte, é só chegar aqui no Templo Sede, às 7 horas da noite. E não menos importante, nós temos no domingo, às 9h30 da manhã, a EBD, com classe especial para todos os adolescentes. E para você ficar por dentro de mais informações, é só você entrar lá no nosso Instagram, @interligados_ADEVEC. Venha fazer parte da nossa galera. Tchau. Tchau. Thank you.
Paz de Cristo, gente, tudo bem? Eu sou o Júnior. E eu sou a Júlia. E nós somos do Connect, Juventude da ADVEC. Nós temos alguns convites para fazer para você. Todos os sábados nós nos reunimos aqui na Rua Montevidéu 900, às 19 horas. Isso, e ao terceiro sábado de cada mês, nós temos o Strong, que é o culto da nossa juventude junto com os nossos adolescentes. E ainda nós temos o E-Groups, que é a nossa EBD especial. Nós temos alguns times para você fazer parte também. Como dança, teatro, isso, mídia. Nos siga nas nossas redes sociais para ficar por dentro disso tudo. @ConnectADVEC. E ainda esteja por dentro do nosso site oficial, isso, que é advec.org, para você ficar ciente de tudo que acontece na nossa igreja. Vem viver o sobrenatural de Deus para a sua vida junto conosco. Vem! Vem. A paz de Cristo para todos, eu sou o pastor Danilo Albrilli. E eu sou Mônica Albrilli. Lideramos o Departamento de Família da ADVEC. E nós temos um convite para você. Venha fazer parte das atividades do nosso departamento, que são importantíssimas para a edificação de nossas famílias. Nós temos o culto da família, é uma palavra direcionada para você pai, para você mãe, para você filho, avô, avó. Nós temos também a escola de pais, também com uma palavra direcionada a você papai, a você mamãe. E temos também o encontro dos casais vitoriosos, palavra direcionada para casais, para edificação da sua casa. Além disso, durante o ano nós temos cursos importantíssimos para a edificação da família, que é o curso de casais vitoriosos, que é realizado aqui todos os anos aqui na nossa igreja, além do curso de noivo para você que está se preparando para casar. E ao final do ano, encerramos o ano com um casamento coletivo para todos aqueles que querem ter a oportunidade de casar no religioso. Será uma bênção para a sua família. Para mais informações, nos siga nas nossas redes sociais, Facebook e no Instagram, @família_ADVEC. Venha ter uma família vitoriosa. Faça parte de nossas atividades. Deus abençoe. Vem estar conosco. Fala galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Samuel, faço parte do Interligados. E eu sou a Anne, faço parte dos Interligados também. E hoje nós estamos aqui para apresentar algumas programações do nosso departamento para vocês. Começando com a nossa segunda diferente, que é o culto de adolescentes aqui da ADVEC, às 19 horas no Tempo Auxiliar. E seguindo a nossa programação, toda sexta-feira nós temos a nossa reunião de galeras lá no Templo Auxiliar, às 7 horas. Você quer fazer parte de alguma galera, nós temos a banda, temos o teatro, temos a mídia. Então você que quer fazer parte, só cola com a gente toda sexta-feira. E todo terceiro sábado do mês nós temos o nosso Stronger, que é o nosso culto do Interligados com o Connect. Você quer fazer parte, é só chegar aqui no Templo Sede, às 7 horas da noite. E não menos importante, nós temos no domingo, às 9h30 da manhã, a EBD, com classe especial para todos os adolescentes. E para você ficar por dentro de mais informações, é só você entrar lá no nosso Instagram, @interligados_ADVEC. Venha fazer parte da nossa galera. Tchau. Valeu. Tchau.
Paz de Cristo, gente, tudo bem? Eu sou o Júnior. E eu sou a Júlia. E nós somos do Connect, Juventude da ADVEC. Nós temos alguns convites para fazer para você. Todos os sábados nós nos reunimos aqui na rua Montevidéu 900 às 19 horas. Isso, e ao terceiro sábado de cada mês nós temos o Strong, que é o culto da nossa juventude junto com os nossos adolescentes. E ainda nós temos o E-Groups, que é a nossa EBD especial. Nós temos alguns times para você fazer parte também. Como dança, teatro, isso. Mídia. Nos siga nas nossas redes sociais para ficar por dentro disso tudo. @ConnectADVEC. E ainda esteja por dentro do nosso site oficial, isso. Que é advec.org, para você ficar ciente de tudo o que acontece na nossa igreja. Vem viver o sobrenatural de Deus para a sua vida junto conosco. Vem! Vem. A paz de Cristo para todos, eu sou o pastor Danilo Albrilli. E eu sou Mônica Albrilli. Lideramos o Departamento de Família da ADVEC. E nós temos um convite para você. Venha fazer parte das atividades do nosso departamento, que são importantíssimas para a edificação de nossas famílias. Nós temos o culto da família, é uma palavra direcionada para você pai, para você mãe, para você filho, avô, avó. Nós temos também a escola de pais, também com uma palavra direcionada a você papai, a você mamãe. E temos também o encontro dos casais vitoriosos, palavra direcionada para casais, para edificação da sua casa. Além disso, durante o ano nós temos cursos importantíssimos para edificação da família, que é o curso de casais vitoriosos, que é realizado aqui todos os anos aqui na nossa igreja, além do curso de noivo para você que está se preparando para casar. E ao final do ano, encerramos o ano com um casamento coletivo para todos aqueles que querem ter a oportunidade de casar no religioso. Será uma bênção para sua família. Para mais informações, nos siga nas nossas redes sociais, Facebook e no Instagram, @família_ADVEC. Venha ter uma família vitoriosa. Faça parte de nossas atividades. Deus abençoe. Vem estar conosco. Fala galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Samuel, faço parte do Interligados. E eu sou a Anne, faço parte dos Interligados também. E hoje nós estamos aqui para apresentar algumas programações do nosso departamento para vocês. Começando com a nossa segunda diferente, que é o culto de adolescentes aqui da ADVEC, às 19 horas no Tempo Auxiliar. E seguindo a nossa programação, toda sexta-feira nós temos a nossa reunião de galeras lá no Templo Auxiliar, às 7 horas. Você quer fazer parte de alguma galera, nós temos a banda, temos o teatro, temos a mídia. Então você que quer fazer parte, só cola com a gente toda sexta-feira. E todo terceiro sábado do mês nós temos o nosso Stronger, que é o nosso culto do Interligados com o Connect. Você quer fazer parte, é só chegar aqui no Templo Sede, às 7 horas da noite. E não menos importante, nós temos no domingo, às 9h30 da manhã, a EBD, com classe especial para todos os adolescentes. E para você ficar por dentro de mais informações, é só você entrar lá no nosso Instagram, @interligados_ADVEC. Venha fazer parte da nossa galera. Tchau. Tchau.
creio que Deus vai abençoar a tua vida nesta noite poderosamente, querido. Só o fato de você estar aqui, venceu as intempéries e veio buscar a face de Deus, Deus vai fazer maravilhas na tua vida. Fecha os teus olhos, vamos falar com Deus. Senhor, te adoramos nesta noite, bendizemos o teu nome, nós invocamos o teu nome, Senhor, porque tu é o Deus dessa igreja. Senhor, nós tributamos a ti toda a glória, toda a honra e todo o louvor. Fala conosco pela tua palavra, recebe a adoração do teu povo, o culto racional que a ti viemos prestar. Deus, responde cada pedido que está aqui na taça de oração. Tu és, ó Deus, a resposta de cada pedido. Senhor, nós declaramos vitória sobre cada um dos teus filhos que estão fazendo esta campanha. Abençoa o teu povo que está aqui, os que estão a caminho da tua casa. Senhor, visita a tua igreja, derrama o teu Espírito poderosamente no nosso meio, Senhor. Abençoa tudo que vai ser realizado, que no final desse culto, Senhor, vidas estejam prostradas aqui nesse altar, reconhecendo o teu senhorio. Nós nos rendemos diante de ti, fala conosco, nós te pedimos no nome santo de Jesus. E você que crê, diga amém. Dê um lindo aplauso ao Senhor aí, em nome de Jesus. Vamos adorar o nome do Senhor esta noite. Aleluia. Digno é o Cordeiro que foi morto e que reviveu. Hoje Ele está à destra do Pai, querido. Quantos podem adorar e exaltar a Ele nessa noite? Porque nós estamos reunidos aqui para isso, para engrandecer aquele que merece toda adoração. Toda glória seja dada a Ele. Graças eu te dou, Pai, pelo preço que pagou, sacrifício de amor que me comprou, ungido do Senhor. Exalte a Ele. Pelos cravos em graças eu te dou, lavou minha mente e coração, me deu perdão, restaurou minha comunhão. Digno eu, Senhor, sobre o trono está. Eu te dou, ó meu Senhor, lavou minha mente e coração, me deu perdão, restaurou-me. Estás
e só Ele é digno. Digo eu, Senhor, elevo minhas mãos ao Cristo que venceu. Cordeiro de Deus morreu por mim, mas Jesus. Santo, Ele é poderoso, querido. Ele tem poder sobre a vida e sobre a morte. É diante desse Deus vivo que nós estamos nessa noite. Se derrame em adoração a Ele, entregue a Ele o seu melhor. Somos gratos a Ti, Jesus. Deixou os céus. Seja sempre exaltado. Tudo pra Ti, Jesus. Deixou a Sua glória, morreu em meu lugar. Nome sobre todo nome, Tu és Jesus, Filho de Deus. Ele levou.
se manifestar em gratidão, em adoração àquele que nos deu a vida. Ele vive, querido. Oh, aleluia. No altar de adoração. Aleluia, aleluia, levante a sua mão, glorifique a este Deus exaltado, seja engrandecido aqui essa noite, Senhor. Nós te reconhecemos como Jesus, o Filho de Deus, o Todo-Poderoso. A ti a honra, a glória, o louvor, a majestade para todos sempre. Engrandecido seja o nome do Senhor para sempre, amém. Glória a Deus, aleluia. Aplauda o nome do Senhor, glória a Deus. Bendito seja o nome de Jesus. Pode se assentar, a paz de Cristo para a igreja. Que bom que você está aqui na quinta-feira da vitória. Um culto especial da nossa igreja, um culto de campanha, onde há mais de 20 anos é realizada aqui uma campanha de vitória para a sua vida. E toda quinta-feira, todas as quintas-feiras, nós temos aqui um testemunho de vitória para poder contar. E eu acho isso muito bacana, porque toda quinta-feira Deus faz algo diferente, Deus abre uma porta, Deus cura alguém, Deus liberta um familiar. E isso tem sido incrível e é uma marca aqui dessa igreja. E que bom que você está aqui nessa quinta-feira. Pastor, estou aqui hoje visitando, eu poderia participar? Claro que sim. Mas antes de participar, nós temos aqui dois acordos que fazemos com você. A campanha, ela consiste em 7 quinta-feiras consecutivas. E caso você seja abençoado, nós pedimos para que você escreva para nós aqui, você pode procurar qualquer voluntário, obreiro, e mandar para nós aqui o seu testemunho de vitória, para edificar a minha vida, a vida dos demais pastores e membros aqui, amigos aqui da igreja. E caso, de repente, por algum motivo você falte, que você volte e retorne da primeira semana em diante, para que assim você cumpra a sua campanha. Se você for abençoado, pode fazer uma nova campanha, pode participar e, de repente, fazer por um novo objetivo, por uma nova causa, e não há problema. Antes de nós orarmos por você, eu queria ler alguns testemunhos aqui, que mandaram para nós. A irmã Maria José, aquela diz que faz uma campanha pela sua família, e Deus abençoou a sobrinha que teve uma complicação no parto, e para a honra e glória de Deus, ela já passa bem, está tudo ok, glória a Deus por isso. Tem aqui o irmão Jean, na segunda semana, na sua segunda campanha, pela compra de um imóvel. Tem aqui o irmão Gabriel, na sua segunda semana, na sua primeira campanha, conseguiu uma bolsa de 100% na faculdade para cursar psicologia. Glória a Deus. A irmã Érica, por uma porta de emprego, aqui ela diz que fez várias campanhas e várias semanas. O irmão Luiz, pela aprovação num concurso público e pela compra de uma casa. Glória a Deus. Será que você pode aplaudir a Deus por isso? Eu queria conhecer você, que mandou para cá esse
esse testemunho de vitória. Fica de pé no seu lugar, por gentileza, para que a gente possa conhecer você. Tem uma irmã aqui, tem mais alguém? Me ajuda a localizar, por gentileza. Tem gente aqui na esquerda. Será que você tem mais aqui no meio? Será que você pode dar um aplauso a Deus pela vida desses irmãos que foram abençoados? Glória a Deus. Como eu disse, a nossa campanha consiste em 7 semanas consecutivas. De repente, você que está aqui, veio visitando através de um amigo, de um parente, pastor, eu posso? Pode. Qualquer pessoa pode fazer campanha da vitória aqui na DEVEC, não precisa ser membro dessa igreja, não precisa pertencer a nenhum tipo de religião específica, a ser crente ou não, você pode ser de qualquer outra crença, não tem problema. Então, nós vamos agora orar, e eu quero que fique de pé você, que já está participando da campanha da segunda semana em diante, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima semana, você que já participa da campanha da vitória, isso. E de repente você, que hoje quer iniciar uma nova campanha, quer participar dessa campanha, veio visitando por um amigo, pode ficar de pé também, que nós vamos orar por você, para que você seja abençoado, isso. Você que está em pé, por gentileza, estenda sua mão assim, ó, como forma de recebimento. E você que está sentado, estenda sua mão para abençoar alguém. E nós vamos orar para que Deus possa entregar aquilo que só Ele pode fazer. Senhor, nós queremos te louvar e te agradecer pela oportunidade de estarmos aqui, Senhor. Nessa quinta-feira da vitória. Senhor, essas pessoas poderiam estar em qualquer outro lugar, mas vieram à Tua casa porque reconhecem que da Tua mão está a bênção, Senhor. Na Tua mão está a vitória que tanto precisam. Senhor, quem sabe essa mulher, esse homem, esse jovem, Senhor, não sei a causa que eles entraram aqui, mas precisam de portas abertas. Quem sabe precisa de cura, precisa de um milagre, Senhor. Precisa da restauração de um casamento. Precisa, Senhor, da libertação de algum familiar, de um filho, de uma filha, Senhor. Nós não podemos fazer nada, mas Tu pode, Senhor. Aqui estamos reconhecendo a Tua soberania. Então, Senhor, na autoridade do Teu nome, nós queremos profetizar a Tua vitória sobre eles, Senhor, sobre o Teu povo. Nós profetizamos portas abertas, nós profetizamos, Senhor, cura, nós profetizamos libertação, profetizamos vitória ao Teu povo, Senhor, crendo que nas Tuas mãos está aquilo que só o Senhor pode nos dar, aquilo, Senhor, que nós não podemos alcançar, mas Tu, Senhor, pode fazer pelo Teu povo, e nós cremos na vitória, Senhor, cremos, Senhor, que muito em breve nós contaremos aqui inúmeros testemunhos de irmãos e irmãs, Senhor, que alcançaram a vitória em Ti, Jesus. Muito obrigado, que o Senhor possa derramar bênçãos incontáveis sobre esse povo, em nome de Jesus, e você diz? Amém. Glória a Deus, aplaudo o nome do Senhor, pode se assentar. Nessa noite nós estamos recebendo a nossa querida irmã Lilian Azevedo, que vai louvar a Deus nessa noite. Recebam com muito carinho, com muito aplauso. A paz do Senhor, amados. Amém. Que alegria estar aqui adorando na nossa casa, porque nós somos um. Eu estou lá em Itaboraí com meu esposo, meu digníssimo. Fica em pé, amor, minha vez de falar. Esse homem lindo, é assim que você faz comigo, toda vez que você vem pregar. Uma salva de palmas para o pastor Marquinhos. Obrigada, amor, por você estar me acompanhando. Sabe, pastor, quando o Marquinhos me falou assim, filha, eu vou pastorear Itaboraí. Quando ele falou assim, Itaboraí, bateu um desespero, assim, um pouquinho, assim, no meu coração, porque eu falei, Jesus, Itaboraí é só passagem para Arraial do Cabo. Mas eu não imaginava a cidade gostosa que é lá. Porque tudo que Deus faz, a obra é completa, e eu estou amando morar em Itaboraí. E eu quero mandar um beijo para o povo de Itaboraí. Eu não pude trazer a igreja... Olha aqui a turma de Itaboraí aqui, olha! Eu não pude trazer a igreja inteira, mas tem uma parte ali. E os músicos que vieram me acompanhando, Jefferson no teclado, André no sax, Denis na bateria, Sney no baixo e Matheus na guitarra. Vieram adorar junto comigo, eles estão lá adorando com a gente, tocam lá na nossa filial. E você, quando estiver passando, quando você for para a região dos lagos, dá uma passada em Itaboraí, você vai ver que cidade gostosa que é lá. Mas vamos adorar o Senhor.
Aleluia, você está no melhor lugar. Muitos escolheram estar em outros mil lugares, mas aqui está a sua cura. Aqui está o seu livramento. Enquanto você adora o Senhor, guerreia as suas causas. Você crê nisso? Te adoramos, Senhor. Obrigada, pastor Gildo e todos os pastores. Cante comigo assim. Porque dele, por ele, para ele são todas as. Tudo, porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Pode ser mais forte, cante. Porque dele, por ele, para ele são todas. Tudo é por ele, pra ele. Porque dele, por ele, para ele são todas. Levante suas mãos e declare.
Glória a Deus. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Há um tempo atrás, Deus me deu uma canção baseada em orações que eu fazia. Porque muitas vezes eu chegava de frente para o espelho e ele falava para mim assim: você não pode, você não é capaz. Mas a palavra do Senhor é outra. Eu acredito que tem gente aqui que passa pela mesma situação. Muitas vezes, quando olha para o espelho, não se acha digno. Tem gente melhor do que você, você, do seu jeito. Mas eu quero te dizer que o Senhor quer te usar com suas qualidades e com seus defeitos. Porque tem gente que vai mudar de rota através da sua palavra. Vai ser você mesmo, do seu jeitinho, com o seu português, com o seu timbre de voz, com o seu corpo gordo ou magro. Tem gente esperando uma palavra sua. Não abra mão do seu chamado. O espelho mente pra gente muitas vezes, mas fique com a palavra de Deus. Eu lancei essa canção, tá no Spotify, quer dizer, todas as plataformas digitais, né? Não é só Spotify, tem um monte aí, né? Então eu queria pedir que vocês escutassem em casa. Tem o clipe no YouTube. Eu tive a honra de gravar com a pastora Fernanda Brum. Falei: amor, canta comigo. Gente, ele não quer cantar mais, porque ele cismou que quem faz segunda voz morre. E eu vou ter que cantar sozinha. Mas é tão fácil que vocês vão aprender. E essa vai ser a oração de vocês também. Que a partir de hoje, cadeias se quebrem. Que nada impeça de você avançar. Avance, fique com a palavra de Deus para a tua vida. Siga em frente, porque o Senhor é contigo. Sabes mais do que o espelho me diz. Conheces meus medos e as minhas intenções. Afrontas e complexos distorceram minha visão sobre mim. Mas o teu olhar me atraiu. Tua doce voz me fez entender que o teu amor me cura, o teu amor me supre, tua graça me basta. A graça do Senhor é tudo que nós precisamos. Tu sabes mais. O espelho me diz, conheces meus medos e as minhas intenções, afrontas e complexos distorceram minha visão sobre mim, mas o teu olhar me atraiu, tua doce voz me fez. Teu amor me cura, o teu amor me supre, tua graça me basta, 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 e eu vou viver pra te cumprir teus planos pra mim.
voz me fez entender que o teu amor me cura, o teu amor me supre, tua graça me basta. Esteja crendo, declare isso, que isso pode se tornar uma verdade na sua vida. Cante. E eu vou viver sua vida, que o Senhor abençoe a sua casa, que por onde você passar o perfume de Jesus fique, e que tudo que você colocar a mão, prospere para a honra e glória do nosso Senhor. Muito obrigada, pastor. Graças a Deus. Deus abençoe a Lília, seu trabalho, seu ministério. Deus continue te usando, lá junto com seu esposo, pastor Marquinhos. Eu estava vendo ali o tecladista cantando. Eu falei que era o Marquinhos que era para estar ali cantando, né? Mas o Marquinhos correu. Ele ficou com medo daquela palavra que ele sempre dá aqui, né? Aí ele correu. Tá certo. Glória a Deus. Quem está feliz de estar aqui hoje, dá um glória a Deus aí, bem forte. Maravilha, que bom que você veio, bom que você está aqui. Temos aqui algumas ofertas de gratidão, eu vou ler aqui os testemunhos, no final depois a gente aplaude ao Senhor. A Úrsula Cristina diz aqui, saiu um valor que estava esperando de uma herança, fiquei até arrepiado agora, uma herança, na quinta semana da campanha que ela fez, aí recebeu, aí saiu. Glória a Deus. A Ana e o André, pelo seu filho que está completando 18 anos hoje. Parabéns ao filho do casal Ana e André. Deus abençoe. O Jean Júlio diz aqui, gratidão ao Senhor, ele foi promovido no trabalho. Foi batizado com o Espírito Santo, foi abençoado com uma casa e ainda ganhou móveis de presente. Que maravilha! Jean está nadando na bênção. Meu Deus, glória a Deus por isso, que bênção. A Viviane Pinheiro, agradecendo a Deus por mais um ano de vida. Parabéns, Viviane, que Deus te abençoe, te dê muitos anos de vida.
O Rafael Moraes, agradeço a Deus por mais uma primavera da minha maravilhosa esposa Maria Luísa. Parabéns, Maria Luísa, Deus te abençoe. Aqui também o Isaac e a Fabiana, por todas as bênçãos que Deus tem concedido em prol da nossa festa de casamento, mobília do apartamento e no sustento financeiro. Deus manda, Deus supre, Deus abençoa. A Raquel e o Anderson, por mais um ano de vida do Anderson, está completado no dia 19. Eu parabéns ao Anderson também. Queria que esses irmãos que eu citei, os seus nomes, ficassem de pé para a gente poder agradecer a Deus pela sua bênção, pela sua vitória. Por favor, fique de pé para a igreja poder glorificar a Deus pela sua vida. Muito bem, vamos dar um aplauso aí pela vida desses irmãos. Deus abençoe, multiplique, prospere a semente que vocês estão plantando aqui na casa de Deus. Eu vou ler um texto da palavra para a gente poder ofertar. Eu queria que você abrisse sua Bíblia comigo. 2 Coríntios, capítulo de número 9. Um texto que é muito conhecido, mas eu quero ler uma parte dele para motivar você a exercitar a sua liberalidade em ofertar, em dizimar na casa de Deus, porque existe uma doutrina bíblica sobre isso, existe um ensinamento bíblico sobre isso. Isso não é coisa que nós inventamos, né, que é exclusivo da Assembleia de Deus, Vitória em Cristo, não. Tem um ensinamento bíblico que nos orienta sobre a questão desse momento que nós vamos ter agora. 2 Coríntios, capítulo 9, verso 6, quem achou, diga amém. Diz assim: mas digo isto, o que semeia com moderação, também colherá com moderação. Em outras versões diz pouco, né? E o que semeia em abundância também ceifará. Verso 7, cada homem dê conforme propôs no seu coração, não com má vontade ou por necessidade. Outra versão diz, não por tristeza. Porque Deus ama um alegre doador. Eu gostei dessa versão. Um alegre doador. Deus ama aquele que dá com alegria, né? Versículo 8. Deus é capaz ou é poderoso de fazer toda a graça abundar em vós, para que vós, tendo sempre toda a suficiência em todas as coisas, abundeis em todo bom trabalho. Conforme está escrito, ele espalhou, deu aos pobres e a sua justiça permanece para sempre. Versículo 10. Aquele que ministra semente ao que semeia, também ministre o pão para o alimento e multiplique a vossa sementeira e aumente os frutos da vossa justiça. Versículo 11. Sendo enriquecidos em todas as coisas, para toda a generosidade, a qual faz através de nós ações de graças a Deus. Porque a administração desse serviço, não só, preste atenção nisso aqui, irmão, a administração desse serviço, ou seja, esse ato de ofertar, não só supre a necessidade dos santos, ou seja, da igreja, mas ela é abundante também em muitas ações de graça. Ou seja, você, a oferta tem um efeito não só para aquilo que você já sabe que ela tem, mas ela está agindo em outras áreas da sua vida que você nem sabe, mas ela está agindo em seu favor. Versículo de número 13. Pois pela experiência desta administração, eles glorificam a Deus pela vossa submissão ao Evangelho de Cristo e pela vossa distribuição liberal para com eles, para com todos os homens, e pela sua oração por vós, ansiando por vós, por causa da superior graça de Deus em vós. Irmão, que lindo, esse texto é lindo demais. Eu recomendo que você, quando puder, estude ele em casa direitinho, porque é um texto exclusivo onde Paulo está falando sobre oferta, sobre as ofertas que a igreja de Corinto estava ministrando. E ele vai dizer uma verdade, vamos dizer assim, eu posso sintetizar esse texto numa verdade. Qual? Que a oferta que você entrega na obra de Deus,
ela opera além daquilo que você está pensando que ela está operando. Ele está dizendo, essa administração desse serviço não é só para aquilo que você percebe como necessidade, pagar conta de luz, pagar zelador, pagar funcionário, pagar salário de obreiros, abrir igrejas e tal. Então, ela tem uma abrangência, ela vai cumprir esse papel, mas ela vai cumprir um papel de graça de Deus, tão extraordinário, tão grande, que existem coisas na vida da gente que você semeia, e anos depois, o Espírito Santo faz você lembrar, está vendo isso aqui que está acontecendo na sua vida, é fruto daquela semente que você plantou naquele dia, naquele lugar, na vida daquela pessoa, ou naquela ministração, naquele culto. Por quê? Porque a oferta, ela tem um poder que ultrapassa aquilo que a gente acha que ela tem. E Paulo está ensinando isso aqui, e ele está dizendo que a oferta, quando você entrega ela para Deus, ela tem um poder, Deus tem um poder de fazer, né? Algo que ultrapassa os limites da sua compreensão do que aquele dinheiro pode fazer, né? Você está pensando, sei lá, R$50 dá para fazer isso, R$100 dá para fazer aquilo, R$10 dá para fazer não sei o quê, com esse dinheiro aqui eu podia fazer isso, podia fazer aquilo. Deus está dizendo o seguinte, a oferta que você está dando, ela faz abundar em você toda a suficiência, a fim de que tendo tudo, superabundez em toda a graça. Ele está dizendo aqui, está dizendo que aquilo que você entrega para Deus, não é dinheiro, é semente, e semente gera colheita, e colheita ela é incalculável, não dá para você dimensionar a graça que tem numa oferta, a graça que tem num ato de ofertar para Deus. Sabe por quê, querido? Porque Deus é dono do ouro e da prata, Deus não precisa de dinheiro, Deus não usa dinheiro no céu não tem moeda, no céu tem graça, no céu tem favor, no céu tem bênção, no céu tem vitória, no céu tem milagre, no céu tem multiplicação, no céu tem resposta, no céu tem mistérios de Deus que você não conhece, mas que Deus tem reservado para você. Então Deus está dizendo o seguinte, aquilo que você entrega no altar do Senhor, não é apenas uma coisa material que tem um resultado material, superabunda, transborda, multiplica, gera resultados extraordinários na sua vida. Então eu quero nessa noite te motivar a ofertar ao Senhor, sabendo que tudo aquilo que você entrega não vai fazer falta para você, porque Deus não vai deixar faltar nada para você, Deus vai multiplicar. Nosso Deus não é o Deus que divide, é o Deus que multiplica. É o Deus que faz superabundar. É o Deus que tem mais do que o bastante. É o Deus que nos surpreende. Eu quero ministrar nessa noite que a oferta que você vai entregar nessa noite vai gerar no mundo espiritual uma colheita abundante sobre a sua vida. Vai gerar uma resposta de Deus sobre a sua vida, vai gerar algo grande na sua vida. Se eu fosse ficar falando aqui, irmãos, do poder de uma oferta na Bíblia, quantas ofertas que mudaram situações, oferta de Abraão, oferta de Jacó, oferta de Ana, que fez dela uma mulher, que transformou ela de uma mulher estéril, triste, amargurada, em mãe de um profeta da nação. A oferta de Davi, que fez cessar uma praga. A oferta, as ofertas de Cornélio. Deus mandou um homem, um apóstolo na casa de Cornélio. Fez o homem viajar e dizer o seguinte, ei, eu vim aqui porque Deus mandou te dizer que as suas ofertas chegaram diante de Deus, Deus recebeu a sua oferta. Irmão, e o cara nem era crente ainda. Ele nem era crente ainda e Deus já tinha recebido as ofertas dele. Imagina você, irmão, que é ofertante, é dizimista, faz campanha, servo do Senhor, não gasta dinheiro com cigarro, com bebida, com droga, com nada disso, você só gasta o teu dinheiro para a tua família, para o teu bem-estar e para a casa do Senhor. Deus não vai te abençoar? Deus não vai fazer coisa na sua vida? Deus não vai trazer resposta para você? Não tenha medo de ofertar, não tenha medo de dizimar, creia no poder de uma semente. Eu declaro, eu profetizo um milagre, um mover extraordinário de Deus na sua vida, como resposta às tuas ofertas, amém? Nós vamos distribuir os envelopes agora, vou pedir que os obreiros distribuam, enquanto nós estivermos distribuindo os envelopes, você vai ver aqui algumas imagens de igrejas que estão em obras, e outras que, algumas já foram inauguradas,
outras estão em obras e outras estão aguardando. Nós temos um total entre igrejas que já estão em obras, igrejas que foram recém-inauguradas. Nós inauguramos uma igreja nesse final de semana passado e vamos inaugurar agora. Inauguramos Taubaté, vamos inaugurar Três Lagoas nesse final de semana. Tem um total de 16 obras para serem concluídas. Até o momento, nós temos essas 16 obras. Viu? Então, tem 9 em andamento e mais 6 que estão esperando. Então, a sua oferta, o seu dízimo, colabora muito nesse projeto de expansão do Reino de Deus aqui na Terra, através da Assembleia de Deus Vitória em Cristo. Você vai receber esse envelope. Se você não é alguém que crê nisso, ou que se sente à vontade para isso, você pode devolver seu envelope vazio, não tem problema algum. Se você vai dizimar, você tem que pedir um envelope de dízimo ao obreiro, tá bom? Porque a gente não distribui envelope de dízimo, só entrega para quem pede. A oferta você entrega na mão do obreiro, o dízimo você entrega no gasofilácio. Se você está na internet nos acompanhando agora, tem aí QR Code na tela, os números das contas, código Pix, tá bom? Que você pode fazer a sua oferta agora aí também de maneira virtual. Que Deus abençoe, multiplique e prospere na sua vida, no nome de Jesus. Amém.
Glória a Deus. Levante seu envelope e apresente a sua oferta ao Senhor. Damos graças a Ti, ó Deus, pelo privilégio de semearmos o Teu reino. Fazemos isso com alegria. Não fazemos por tristeza, por constrangimento ou por necessidade, mas fazemos porque amamos a Tua casa, amamos o Teu nome, amamos Te servir. Pedimos a Deus que o Senhor receba a oferta do Teu povo. Assim como o Senhor recebeu as ofertas dos Teus servos no passado, recebe, Senhor, a oferta do Teu povo nesta noite. Abençoa os dizimistas e abre portas na vida do Teu povo, Pai. No nome de Jesus, oramos gratos. Amém. Podem recolher os envelopes, por favor. Se você vai dizimar, você pode se dirigir aí ao gasofilácio. Enquanto o pessoal está recolhendo os envelopes, deixa eu dar aqui alguns anúncios importantes para você. Quinta-feira que vem, quem é que a gente Deus e adorar a Deus conosco? Bom, nós temos uma programação especial. Nesse sábado, nesse final de semana, será a inauguração da nossa igreja em Três Lagoas, no Mato Grosso do Sul. Um pouquinho longe para você ir, né? Mas você pode estar orando para Deus abençoar e nos dá aí uma grande colheita de vidas naquele lugar, assim como foi lá em Taubaté. Taubaté, 2 dias, a igreja cheia nesse final de semana passado, e eu creio que lá em Três Lagoas também não vai ser diferente. Nós temos também, domingo pela manhã, nossa escola bíblica dominical, 9:30 da manhã, escola bíblica dominical, 18:30, nosso culto de celebração ao Senhor. Então fique em casa, não tenha preguiça, medo, né, de nada. Venha para a casa de Deus. Inclusive, nesse domingo será o nosso encontro de amigos. Nosso encontro especial é um culto temático, onde nós vamos estar trazendo os nossos convidados, nossos amigos. Tem aí um convite especial. Esse convite está na tela. Tem um QR Code. Você pode pegar seu telefone agora, se você quiser. Eu vou liberar aqui para você. Você que quer pegar esse convite, ó, você pode apontar o QR Code aí, pegar o convite, mandar aí pelo zap, mandar da maneira que você quiser mandar para o seu amigo, para o seu vizinho, para alguém, né? Manda aí naquele grupo, convite naquele grupo de amigos que você tem, manda lá o convite, manda o convite para alguém aí, olha, você vai preencher direitinho, tem um espaço para você preencher nome, dia, horário, tá bom? Será no domingo, vamos estar recebendo aqui o pastor Moisés Leopoldino. Se você quer agora, nós temos aqui o convite físico, para homens e para mulheres, o azulzinho e o rosinha. Está nas bancadas? Você pode pegar nas bancadas, nós distribuímos aí domingo passado e terça-feira, você pode pegar aí nas bancadas, próximas portas, você pode pegar esse convite, tá bom? Domingo, 18:30, um grande culto ao Senhor. Na segunda-feira, 25, culto da mulher vitoriosa. Tem mulheres vitoriosas aí hoje? Isso, entendi. Feriado, né? Mas vai estar aqui, ó, a irmã Sueli França vai estar ministrando uma poderosa palavra da parte de Deus, tá bom? Também está chegando aí a viagem a Israel e a Dubai. Está bem pertinho, se você quiser, ainda dá tempo de você se inscrever, participar, se informar. Só pegar aí o contato da US Travel e fazer aí o seu contato. Nossa leitura bíblica desse mês é o primeiro livro de Crônicas, e a leitura bíblica, o versículo 1 Crônicas 29, 13, que nós vamos citar juntos agora. Vamos lá? Ó nosso Deus, damos graças e louvamos Teu nome glorioso. Mais uma vez? Ó nosso Deus, damos graças e louvamos Teu nome glorioso. Amém? Graças a Deus. Vamos ouvir a palavra de Deus? Pastor Miguel Ângelo de... Nome bonito, né, irmão? Miguel Ângelo de Barros. Daqui da casa, companheiro, vai estar ministrando. A paz do Senhor, meus irmãos. Amém. Que prazer, que alegria estar aqui mais uma vez. Essa aqui é a minha casa, o lugar onde eu congrego, onde eu cresci. Minha gratidão ao meu pastor, pastor Silas Malafaia, pastor Odilton, pastor Jean, pastor Lucas França, meus amigos e mentores que nos ajudam nessa caminhada. Também os meus amigos pastores que estão aqui, Deus abençoe poderosamente. Lília e Marquinho, minha gratidão, meu carinho, meu amor por vocês. Nós estamos sempre juntos, é sempre um prazer
estar com vocês. Pega a sua Bíblia, nós estamos no culto da vitória. E eu quero ler com você hoje dois textos aqui. Lucas capítulo de número 5 e João capítulo de número 21. Abra aí, por gentileza, Lucas capítulo de número 5. Aí depois você marca aí com o seu marcador. E a gente vai ler João 21. Pastor, cadê a sua família? Muito boa pergunta, porque a Thaís estava sentada ali. Mas estamos com nossos dois filhos, e como eles são muito, muito pentecostais, ela já levantou. Um foi para a salinha, um queria ficar no culto. Eu tentei segurar ele na cadeira, mas ele se escondeu de mim, e agora eles não estão mais aqui. Então, eu não sei onde a Thaís está. Ela está por aí, mas eu estou aqui com a Thaís, o Benjamim e o Rubem, que são... É um de 5 e um de 3, irmão. É forte. E nós não estamos com vontade de parar. Lucas capítulo de número 5, abre aí, por favor. Amém, você marca aí Lucas capítulo 5 e João 21. Amém, Lucas capítulo de número 5. Vamos ler Lucas capítulo de número 5, olha aí por favor para o versículo 4. Lucas 5, 4 diz assim: quando acabou de falar, Jesus disse a Simão: leve o barco para um lugar mais fundo do lago e lance as redes para pescar. Em resposta, Simão disse: mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sob a tua palavra lançarei as redes. Fazendo isso, apanharam grande quantidade de peixes, e as redes começaram a se romper. Então fizeram sinais aos companheiros do outro barco para que fossem ajudá-los. Foram e encheram ambos os barcos a ponto de quase afundarem. Vendo isso, Simão Pedro prostrou-se aos pés de Jesus, dizendo: Senhor, afasta-te de mim, porque sou pecador. Pois à vista da pesca que fizeram, a admiração se apoderou dele e de todos os seus companheiros, bem como de Tiago e João, filho de Zebedeu, que eram seus sócios. Então Jesus disse a Simão: não temais, porque de agora em diante serás pescador de gente. João 21, abra aí, por gentileza, vire aí, ande mais um pouquinho. João capítulo 21, versículo de número 3, começa assim o 3, ó. Simão Pedro disse aos outros: vou pescar. E os outros responderam: nós vamos com você também. Foram e entraram no barco, mas naquela noite não pegaram nada. Ao romper do dia, Jesus estava na praia, mas os discípulos não o reconheceram que era ele. Jesus lhe perguntou: filhos, vocês têm algo para comer? E eles responderam: não. Então Jesus disse: jogue a rede do lado direito do barco e vocês encontrarão. Assim fizeram, e já não podiam puxar a rede, tão grande quantidade de peixes. E o discípulo, a quem Jesus amava, disse a Pedro: é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo que era o Senhor, cingiu-se com a sua túnica, porque tinha tirado a roupa e lançou-se ao mar. Os outros discípulos vieram puxando o barco e a rede com os peixes, porque estavam somente a uns 90 metros da margem. Ao saltarem em terra, viram ali umas brasas com peixe por cima, e também havia pão. Jesus disse: tragam alguns dos peixes que vocês acabaram de pegar. Simão Pedro entrou no barco, arrastou a rede para a terra, e a rede estava cheia de 153 grandes peixes, e mesmo sendo tantos peixes, a rede não se rompeu. Então Jesus disse a eles: venham e comam. Amém. O que é um chamado? Um chamado é uma convocação para um propósito de vida. A primeira vez que eu ouvi essa palavra chamado, alguém me perguntou: e aí, Miguel, você tem chamado? E eu visualizei de cara um missionário. Eu pensei, um missionário que vivia uma vida normal e de repente ouviu um chamado de Deus e seguiu. Falei, mas eu acho que eu não sou missionário. Eu fiquei pensando sobre isso. Mas hoje eu já tenho uma ideia diferenciada. Hoje eu já entendo que um chamado não tem a ver só com trabalhar para Deus, mas tem a ver em estar com Deus. Um chamado, quando Deus chama alguém, a sua primeira missão não é sair por aí com uma Bíblia debaixo do braço, um terno e uma gravata, só pregando a palavra. Porque quando Deus chama alguém, a sua primeira missão não é só falar sobre ele, mas também andar com ele.
Porque um chamado exige um relacionamento constante com quem chamou. Porque é possível, pastor Marquinhos, trabalhar para alguém sem conhecer esse alguém. Quantos funcionários de empresas gigantescas você não conhece, que servem ali, que trabalham ali a vida inteira e nunca tiveram contato pessoal com o seu empregador? Por quê, pastor? Porque isso é um relacionamento de funcionário e chefe. Só que um emprego é diferente de um chamado. Porque um emprego é o que você faz para se sustentar. O teu chamado é o que você nasceu para fazer. E por favor, entenda que quando Deus chama alguém, Ele não está necessariamente dizendo, largue seu emprego e venha trabalhar para mim. Mas com certeza Ele está dizendo, esteja onde estiver, seja no emprego ou fora dele, anda comigo. O texto que nós lemos, os dois, eles são considerados pela teologia como textos paralelos ou textos similares. Por quê, pastor? Porque o que acontece num texto acontece no outro. Por exemplo, os dois textos falam de pesca, os dois textos falam de barco, os dois textos falam de frustração, os dois textos falam de milagre, os dois textos focam em Pedro, só que no primeiro texto Pedro foi chamado, no segundo, restaurado. E interessante que isso aqui, o primeiro texto, Lucas capítulo 5, que a gente chama de o texto do chamado de Pedro, não foi a primeira vez que Pedro encontrou com Jesus. Na verdade, Pedro encontrou com Jesus a primeira vez em João capítulo 1, versículo 42, quando Jesus olhou para ele de longe e falou, Simão, filho de João, a partir de hoje, teu nome será chamado Pedro. Interessante que o nome Simão significa aquele que ouve, e o nome Pedro significa pedra ou rocha. Eu gosto disso aqui, porque Jesus de cara está dizendo, eu sei quem você é, Simão, mas sei quem você vai se tornar, Pedro. Ou seja, você não será apenas alguém que ouve, mas vai se tornar uma pedra tão resistente, que através dos séculos alguém ainda vai falar no teu nome. Porque quando Jesus chama alguém, ainda que esse alguém não tenha visto, ele já viu aonde você vai chegar. Quem sabe você não está olhando para mim dizendo assim, pastor, quem sou eu para viver tudo que Pedro viveu? E Deus está olhando para você e dizendo, quem é você para menosprezar tudo que eu tenho para fazer na sua vida? Sinceramente, eu não sei porque que Pedro parou, não seguiu a Jesus naquele instante, porque se fosse eu, seguiria ele correndo, mas Pedro insistiu em voltar para uma vida antiga, mas eu conheço um Deus que insiste em fazer você viver uma vida nova. Pastor, como é que é isso, pastor? É muito interessante como Deus insiste em coisas que ninguém insistiria. É muito intrigante como Deus acredita em pessoas desacreditadas. É lindo como Deus transforma pessoas comuns em pessoas extraordinárias. Pastor, qual é a prova dessa insistência de Deus? A prova da insistência de Deus está sentado aí do teu lado. A prova da insistência de Deus está pregando aqui para você. A prova dessa insistência de Deus é você olhando para mim e pensando, ah, se não fosse Deus, eu ainda estaria naquele lugar, eu ainda estaria naquela balada, se não fosse Deus, eu ainda estaria naquele bairro, eu ainda moraria naquele bairro, no meio daquelas pessoas fazendo as mesmas coisas, ah, se não fosse Deus, eu não estaria aqui, e muitos dos que estão aqui, nem vivo estariam, mas porque Deus decidiu insistir em você, você chegou, foi lá, lavado, foi remido, perdoado, e apesar de ser frágil, inconstante, pecador, tem uma graça derramada sobre a sua vida. Onde estão aqueles que foram alcançados? Os frutos da insistência de Deus, aqueles que não chegariam se não fosse Ele, que não sobreviveriam se não fosse Ele, que nem estariam aqui se não fosse Ele, mas porque Ele insistiu, há uma graça sobre a tua vida, você chegou, e há um céu que está preparado para você. Onde estão aqueles que não mereciam e reconhecem, se não fosse Deus eu não estaria aqui, pastor, mas porque Deus insistiu em mim, eu consegui chegar. Será que tem alguém para me ajudar a adorar? Onde estão os alcançados pela graça aqui? Cadê o Mag? Veja que Pedro, não, ele sabe quem é Jesus. Mas talvez, olhe para cá por favor, talvez faltasse Pedro conhecer quem ele próprio era. Escute isso aqui, esse tipo de conhecimento a gente só descobre quando a gente se frustra ou quando fomos colocados à prova. Veja que o texto diz que Pedro está lavando as redes, e segundo a informação do próprio Pedro, ele não pegou nada. Ou seja,
Ele ficou uma noite inteira tentando fazer uma coisa e não conseguiu. E para mim, que sou pescador amador, tem algum pescador amador aqui ou só eu? Pastor, o que é pescador amador? É o cara da linha, irmão. Amarra um pedaço de frango na linha, joga no mar, fica lá esperando. Aí vem aquele peixinho pequenininho, você faz o quê? Story do Instagram. Pesquei. Para mim, que sou pescador amador, não pegou nada, volta amanhã. Volta semana que vem. Não tem problema, mas para profissionais da pesca, é voltar para casa sem sustento. É voltar para casa sem peixe. É gastar tempo e dinheiro e energia numa coisa que não deu retorno. Então o clima está tenso. A noite não foi boa, eles não estão bem. E lavar a rede aqui é final de serviço, porque só se lava a rede quando acaba de pescar. Então eles estão desistindo, eles estão parando. Eles estão dizendo, com lavando as redes, estão mandando uma mensagem dizendo: nós não vamos tentar mais até Jesus chegar. Jesus parece que tem essa característica de fazer pessoas fazerem as mesmas coisas nos mesmos lugares, só que com resultado diferente. É o tipo de coisa que você fez e não deu certo, fez de novo com Deus e agora deu. É o tipo de gente que você conhece que não conquistava nada, encontrou com Deus, não para de conquistar. É o tipo de lugar que você entra e conhece uma pessoa que trabalha no mesmo lugar que a outra. Uma ganha um salário, a outra ganha 10. A que ganha um tem tudo, a que ganha 10 não tem nada. É o tipo de gente que você conhece que está no limite e você pergunta: e aí, como é que está? E ao invés dela abrir a boca e dizer: eu não sei mais o que fazer, ela abre a boca e diz: eu sei que o meu Redentor vive. Pastor, quem são essas pessoas, pelo amor de Deus? São pessoas com sorte? Não, porque aqui com sorte ou sem sorte, ninguém pegou peixe nenhum. Pastor, são pessoas com talento? Não, porque Pedro tinha talento para fazer, era profissional, mas também não pegou nada. Pastor, já sei, são pessoas com poder aquisitivo para investir? Não, porque barco pequeno, barco médio, barco grande, estava todo mundo vazio. Então, quem são essas pessoas, pastor? Eu te explico quem são elas. São pessoas com uma palavra liberada dos céus para a sua vida. Quando você está debaixo de uma palavra, prosperam onde não era para prosperar, sobrevive onde não era para sobreviver, insiste onde era para parar. Debaixo de uma palavra, você conquista, você não para, você avança, você rompe, porque debaixo de uma palavra nós somos invencíveis. Eu não sei como você entrou por essas portas, mas eu preciso dizer isso aqui para alguém: quando você cruzar essas portas hoje, vai cruzar debaixo de uma palavra poderosa. Será que tem alguém para pegar isso aqui hoje? Ei, debaixo de uma palavra, nada pode me parar. Eu estou sentindo a presença dele aqui. Agarra essa palavra. Veja que a palavra de ordem para ele foi assim, ó: volta lá e joga de novo. Olha isso aqui, ele está dizendo: levanta desse cenário de frustração, reaja a essa palavra. Eu sei que a tua noite foi terrível, eu sei que o clima não está bom, eu sei que está tenso para você, mas pega essa palavra. E a palavra vai de encontro às coisas que ele acreditava. Por quê? Porque todo mundo sabe que pegar peixe de noite é melhor do que de dia. Os peixes da noite são mais graúdos, eles ficam mais lentos. Então veja que a palavra de Jesus está indo de encontro às técnicas dele de pescador. Está indo de contra o que os amigos acreditavam, está indo de contra tudo que ele estava vivendo, só que ele agarrou aquela palavra no meio da frustração dele, no meio da situação terrível. Ele pegou a palavra e foi: eu preciso dizer isso aqui para alguém que está aqui hoje. Ei, você não está autorizado a lavar as suas redes sem jogar ela mais uma vez. Ei, você está proibido de cruzar aquelas portas e se desviar nesse carnaval. Você não está autorizado a desistir dos planos de Deus para a sua vida. Ei, tem alguém me ouvindo aí em cima? Você não está autorizado a parar com aquilo que Deus começou na sua vida, porque um tempo difícil não pode apagar uma promessa que está sobre você. Pastor, me prova que Deus tem promessa. Eu te provo. Você sobreviveu a 2020, sobreviveu a 2021, está no quarto mês de 2022, vivo na minha frente e adorando a Deus. O que é isso? É a boa, poderosa, a potente mão de Deus que está sobre a sua vida, te sustentou, te guardou, te limpou, te trouxe aqui. Tem alguém grato aqui por causa disso? As suas promessas não estão invalidadas. Deus vai fazer. Pega essa palavra. Uou. Eu estou sentindo a presença dele aqui. O que que ele fez, pastor? Pegou. Foi. Quando voltou? Voltou como, pastor? Cheio de peixe. Mais do que isso, voltou transformado. Você vai descobrir nesse texto o efeito de uma pessoa que encontra com Deus.
Porque veja qual é a lógica. Estou sem peixe, vou para o mar. Volto com peixe, faço o quê? Jesus, obrigado, viu? Olha, deu tudo errado, mas depois dessa palavra eu vou voltar para casa com muito peixe. Eu estou feliz. Só que ele não faz isso. Ele se prostra e fala o quê? Afasta-te de mim. Sou pecador. Porque quando o homem encontra com Deus, ele descobre a sua real condição. Olha para cá, Jesus está dizendo para ele: Pedro, te prosperar é um detalhe, te ver transformado é minha prioridade. Aí veja que agora Jesus é que pesca. Pastor, Jesus pescou? Ah, pescou. Pescou como, pastor? Quando ele disse: não temais, porque de agora em diante serás pescador de gente. Pastor, qual é a prova que a pescaria de Jesus deu certo? É porque o verso 11 do capítulo 5 diz: e eles deixaram tudo e o seguiram. Eu poderia facilmente, nessa hora, pegar o microfone, devolver para o pastor Dilto e falar: olha, sai daqui com uma palavra, sai daqui com uma certeza. Quando Deus chama, Ele garante. Quando Deus chama, Ele faz. Vai dar tudo certo, mas eu não posso fazer isso. Por quê, pastor? Por causa do verso 3 de João 21, que diz que Pedro olhou para os companheiros quase 3 anos depois e disse: vou pescar. Veja que de Lucas 5 para João 21 durou aproximadamente 3 anos. Pedro cresceu no ministério. Pedro viu água virar vinho. Pedro viu leproso ser limpo. Pedro viu cego de nascença enxergar. Pedro viu cobrador de impostos se converter. E até gente voltar à vida que já estava morto há 4 dias, Pedro viu. Mas Pedro também viu os soldados se aproximando. Pedro também viu os açoites se aproximando, as cadeias, as prisões, os grilhões se aproximando. E depois que o galo cantou, esse mesmo Pedro estava gritando para todo mundo ouvir: eu não o conheço. E olha que, analisando essa frase literalmente, eu acho que ele está dizendo a verdade. Por quê? Porque depois que você conhece, você não nega. Lucas 21 não é apenas uma volta a um hobby, a um esporte. Lucas 21 é voltar para uma vida antiga. Lucas 21 é retroceder. E a Bíblia diz que ele volta e passa a noite inteira tentando fazer de novo aquilo que ele tentou fazer lá atrás e não pegou nada. É óbvio que não pegou. É claro que não pegou, porque não tem como ser bem sucedido voltando a fazer aquilo que você já venceu. Ei, me escute. Não dá para viver coisas novas fazendo coisas velhas. Pedro está remando num mar que ele já tinha vencido e está querendo viver coisas inéditas, mas não tem como. Por quê, pastor? Porque retrocesso não traz nada inédito. Aí o que acontece? Está lá o Pedrão saindo do mar, sem peixe, sem nada, dá de cara com Jesus de novo na beira da praia, no mesmo cenário. Ele olha para ele e fala assim: filho, tem algo para comer? E o que ele diz? Não, é óbvio que não tem. Todo mundo que retrocede está correndo um sério risco de ficar vazio. E aí Jesus libera a mesma palavra para ele: então vai, volta lá, lança de novo. Ele pega a mesma palavra, no mesmo cenário, no mesmo tipo de frustração, volta e o milagre acontece igual como aconteceu da outra vez. Deixa eu te fazer uma pergunta: quem te falou que Deus não pode fazer de novo na tua vida o que já fez uma vez? Ei, quem te diz que Deus não pode refazer os seus grandes feitos? Você não orou assim, não? Deus cura daquela forma que o Senhor curou daquela vez. Deus opera daquela maneira que o Senhor operou. Lembra que estava dando tudo errado, o Senhor entrou com mão forte e deu tudo certo. Você não orou a Bíblia, não, irmão? Eu oro a Bíblia, eu falo: Senhor, lembra de Isaías 59, que diz que teu ouvido não está gravado para ouvir e a tua mão não está encolhida para salvar. Lembra de Lucas 11, Senhor, que diz: eu vos asseguro, batei e a porta será aberta, buscai e encontrarei, pedi e dá-se. Eu lembro, Senhor, de Mateus 21, 22: e tudo que pedides em oração, crendo, recebereis. Lembra de João capítulo 11, Senhor? Marta estava desesperada, o irmão morto há 4 dias, e o Senhor disse para ela: ei, Marta, eu não te falei? Se credes, verás a glória de Deus. Se o Senhor lembra de Atos capítulo 3, Pedro e João entrando no templo, tem um coxo na porta, ele fala: me dá uma esmola. Ele fala: não tenho prata e nem ouro, mas eu carrego uma coisa que pode transformar a sua vida. Eu vi
com uma palavra para alguém aqui: o Deus que operou no passado opera no presente e já preparou para você um futuro poderoso. Será que tem alguém para receber isso aqui? Deus não está com a mão encolhida, Deus ainda faz. Você precisa pegar isso aqui, irmão. Aí parece que eu posso ver a cena. Cheio de peixe, Pedro não andou muito não, 90 metros, as redes já ficaram lotadas. Aí enquanto Pedro está, eu consigo visualizar as cenas, Thaís me chama de Fantástico Mundo de Miguel, que eu fico lá, uau, deve ter sido assim. Pedro puxando o peixe e olhando para ele. E João, olhando para a beira da praia para Jesus. Imagina a conversa, Pedro. Ele falando, me ajuda aqui, João. Não dá para parar de conversar agora, tem peixe na rede. O objetivo foi alcançado. E João falando, é melhor você olhar para lá. Ele, mas tem peixe aqui. Ele, é melhor você olhar para lá. E ele fala, o que, que é? Ele diz, é o Senhor. Aí escuta isso aqui, dramaticamente. Pedro veste a túnica, pula do barco e vai nadando até Jesus. Eu fico pensando, alguém dizendo, Pedro, volta aqui, tem peixe na rede, já deu tudo certo, os peixes apareceram. E ele dizendo, nada mais importa, peixe não importa, barco não importa, milagres da terra não importam, as coisas que eu conquistei, o que eu estou tentando não importam, mas porque aquele que me chamou está me esperando na beira da praia, aquele que venceu a morte, que estava glorificado, que estava rumo ao céu, que não precisava parar ali, mas resolveu parar no meio da frustração de um homem, para dizer, voltei por tua causa, voltei porque te amo, voltei porque quero você para mim, voltei porque você é importante, porque você vale a pena voltar, porque não importa o que você fez, importa que ele está dizendo, eu volto para trazer você de volta, você vale a pena. Pedro vai nadando em direção a ele, quando chega na beira da praia, é fantástico, por quê? Porque tem peixe, pronto. A Bíblia diz que a brasa está preparada, o peixe está em cima, tem pão. Eu fico pensando, peraí, Jesus fez mesa? Ele cozinhou, como é que é isso? Porque Pedro deixou um monte de peixe para trás, mas quando chegou na beira da praia, do lado de Jesus já tinha peixe pronto para comer. Porque tudo que você deixa para Deus volta para você com outro valor. E ele diz, agora senta e come. Talvez para você sentar e comer na mesa é só sentar e comer, mas comer para esse povo, comer para judeu é comunhão, é intimidade. Ele não senta em mesa de gente que não conhece, que não gosta. Então Jesus está dizendo, eu voltei, preparei, agora tem intimidade comigo, senta aqui, vamos conversar. Porque se for para parar e ter intimidade contigo, ele para. E aí eles comem. Eu gosto do relato que diz, foram 153 grandes peixes. Eu nunca vi pescador contar quantos peixes pegaram. Eu nunca vi isso. Como assim? Porque eu nunca vi pescador de verdade, profissional, dizer, peguei 5 peixes, porque os peixes que são vendidos por pescador profissional é aquilo, é a peso, né? Olha, 10 quilos de peixe, 5 quilos, 15 quilos, são peixes assim, mas não, nesse caso aqui eles contaram, e eles dizem por que contaram, porque mesmo sendo tantos a rede não se rompeu. Então é uma coisa que está chamando a atenção deles, estão olhando e falando assim, peraí, é muito peixe, são 153, eles são grandes e a rede não está rompendo. É como se eles olhassem e falassem, mas não é possível, ela está aguentando isso, vamos contar. E ele começa a contar. É como se ele estivesse falando assim, Marquinhos, eu acho que isso aqui é milagre, porque essa rede é muito pequena para esse tamanho de peixe. Ele diz, e mesmo sendo tantos peixes grandes, a rede não se rompeu. Enquanto eu meditava nisso, Deus falou comigo, eu entendi uma coisa. Debaixo de uma palavra, aquilo que você não suportava, você suporta. Como assim? Lembra aquele problema que ia te destruir e não te destruiu? É porque você estava debaixo de uma palavra. Lembra aquilo que era para acabar com você e você suportou? Entenda, quando Deus está no negócio, você suporta, você aguenta. Pastor, eu estou me sentindo sufocada por esse problema, mas não morreu, está aqui, porque está debaixo de uma palavra. Pastor, isso está me consumindo, eu penso nisso, eu fico acordado, só em falar o nome dele eu já passo mal, mas está suportando e está aqui, porque está debaixo de uma palavra. Debaixo de uma palavra você aguenta, você suporta, você não se rasga, porque debaixo de uma palavra nós podemos todas as coisas. Oh Jesus. Puxaram. Pastor, o senhor quer pregar sobre quê?
Eu vou te dizer sobre o que eu quero falar hoje. Porque quando eles acabam, veja que coisa linda. A frustração acabou, o peixe chegou. Tem mesa preparada, tem comunhão acontecendo. E depois que eles comem, Jesus levanta com Pedro e diz assim: vão aqui. Imagina eles andando. E a única coisa que Jesus fala para ele é: e aí? Me ama ainda? Você sabe que Pedro, ele negou a Jesus. Só que isso aqui é lindo porque ele não pergunta por quê. Parece que Jesus está dizendo: olha, eu não estou muito preocupado com o que você fez. Eu quero saber o que você vai fazer. E eu sei que você sabe, mas o grego, ele tem vários tipos de amor, né? A palavra amor para a gente é uma só. Para o grego são várias, principalmente os três principais, que é ágape, filéu ou filéu e eros. Não é? O amor ágape é o amor incondicional, o amor perfeito, o amor de Deus com o homem. O amor filéu ou filéu é o amor de amigo, companheiro, irmão, estamos juntos. E o amor eros é o amor sexual relacionado a homem e a mulher. Toda vez que Jesus pergunta para ele: aí, você me ama? Ele está falando: você me ágape, você me ama como eu te amo. E Pedro está respondendo: eu te filéo, eu te amo como um amigo. Então Jesus pergunta de novo: você me ágape, você me ama como eu te amo? E ele responde: eu te amo como um companheiro. Se você ver algumas versões de Bíblia mais novas, já tem falando assim: eu te amo como um amigo. Só que quando chega na terceira vez, e é três vezes que Jesus pergunta, ele fala: e aí, você me ama como um amigo então? E ele se entristece e chora e diz: tu sabe de todas as coisas. Então Jesus fala: então apacenta aí as minhas ovelhas. Eu fiquei pensando sobre isso aqui. Como é que Deus permite um cara apacentar as ovelhas dele, trabalhar para ele, voltar a trabalhar para ele, se ele não ama como Jesus queria que ele amasse? Se ele não está no nível que ele queria, mesmo assim Jesus falou: trabalha para mim, apacenta os meus cordeirinhos. E eu falei: Senhor, o Senhor permitiu que ele fizesse isso? E Deus falou: eu permiti você, Miguel. Porque na verdade ele não pode amar, ele pode não estar amando, mas ele está jogando limpo. Ele está dizendo: eu não amo ainda. Mas quando ele escreveu a carta de Pedro, ele escreveu o amor ágape mais de 9 vezes. Porque é um cara que não desistiu de amar. Ele está dizendo: eu fiz, mas eu não saio do culto. Eu errei, mas eu estou lá na Quinta da Vitória, eu não fui para o carnaval. Eu poderia ter desistido depois de tudo isso que eu falei, mas eu estou insistindo de novo em continuar com ele. Porque os insistentes, eles conseguem avançar à medida que eles insistem. Pedro está dizendo: eu ainda não consigo, mas até a minha morte vai glorificar o teu nome. Entenda, não desista, não pare. O que você fez não conta a tua história. É o que você faz aqui hoje. Não deixa o inimigo jogar no teu ouvido: você não vale nada, você não pode nem estar sentado aí. Você diz: eu posso sim, porque ele pagou um preço, um sangue derramado sobre a minha vida. Há uma graça. Eu não merecia estar aqui, mas porque eu insisti, a graça foi derramada. E hoje há um céu que nos espera. Não era para você ter chegado, não era para ter sobrevivido, mas porque é um amor de Deus por você, você chegou, vive e vai subir com ele. Sinceramente, eu escrevi aqui, pastor, eu escrevi aqui tudo o que eu diria para Pedro se eu fosse, se ele tivesse feito isso comigo. Eu escrevi, eu desabafei, falei: quer saber, eu diria para ele assim, ó: se você me amasse, você jamais teria feito isso. Eu diria para ele assim, ó: é cedo demais para perdoar. Está muito recente, já ouviu isso? Passa amanhã, né? Eu diria para ele assim, ó: eu te perdoo, mas nunca mais será a mesma coisa. Ou eu diria para ele assim, ó: pode ser um dia, quem sabe, a gente se encontra por aí, a gente conversa sobre isso. Agora não dá, vaza. Ou então eu diria para ele, ó: sinto muito, Pedro, mas você jogou a tua oportunidade fora. Te dei a oportunidade, você não aceitou, então, ó. Ou então eu diria para ele: logo você, Pedro. Rapaz, eu confiei. Eu te entreguei um ministério, rapaz. Ou então eu diria para ele: olha como eu te amei. E você me trata desse jeito, jogando meu nome pela rua, dizendo que não sabe quem eu sou. Mas Jesus não falou nada dessas coisas. Ele apenas disse: me ama ainda? Porque o teu erro não fala maior, mais alto do que o teu arrependimento. A preocupação de Deus não é ficar lembrando os teus pecados, mas é te lembrar que ele te perdoa e muda a tua história hoje aqui.
Pastor, porque o senhor está pregando isso? É porque eu sou um Pedro na beira da praia, que pensou em falar, isso aqui não dá mais para mim, eu não vou viver cheio de conflito, cheio de problema, com tendências suicidas, querendo fazer coisas erradas, mas quando ele me encontrou na beira da minha praia, olhou para mim e falou, rapaz, eu tenho um amor por você, não faz isso não, eu entendi, ele abriu a porta, me restaurou, me levantou, me deu o ministério e me trouxe aqui para pregar para você e te dizer, tem jeito para a tua vida ainda, há uma segunda chance para você, há um Deus que reescreve histórias, há uma folha em branco para ser reescrita sobre a tua vida, não importa onde você andou, quem você magoou, aonde você esteve, a casa do teu pai está com a porta escancarada, e Deus está dizendo, há uma graça para derramar sobre a sua vida, aqui e agora. Oh, você pode ficar de pé no seu lugar, eu estou sentindo a presença dele. Eu fico pensando, irmão, sabe, o louvor pode subir, eu fico pensando em tudo que Judas, ele desperdiçou, sabe, Judas errou, Pedro errou, os dois erraram, Judas vendeu, Pedro negou, consciência pesou nos dois, só que Judas correu para a religião e Pedro correu para Jesus. Escute isso aqui, quando você corre para a religião, ela bota mais peso em você, você sai pior, mas quando você corre para Jesus, ele diz, vinde a mim, todos os que estão cansados e oprimidos, eu vos aliviarei, toma o meu fardo que é leve, deixa que o teu que é pesado que eu carrego, eu levo, entenda uma coisa, correr para Jesus sempre vai te aliviar, correr para Jesus sempre vai te confortar, correr para Jesus sempre vai dar certo, você correu hoje para o lugar certo, você chegou aonde você deveria chegar, você está me ouvindo aí pensando, pastor, essa palavra para mim é para você mesmo, chegou a hora de você mudar, meu filho, de você vir para o lugar certo, você está no lugar que os deuses te colocou, acaba casa do teu pai. Sabe qual é a verdade? É que Judas não merecia, Pedro não merecia, João não merecia, eu não merecia, os músicos não mereciam, e ninguém que está aqui merecia, mas por causa da graça, hoje há um céu preparado para você, há um sangue que lavou a tua vida, é um favor imerecido, mas está sobre você. Eu não sei se você sabe, mas eu fui líder de jovens aqui, na nossa igreja, aqui eu fui obreiro, aqui eu fui diácono, líder de jovens e pastor, a minha história é construída aqui nesse lugar, e aí, eu lembro que eu tinha 30 jovens na Devec, Vista Alegre, e os meninos falaram assim, vai ter impacto de carnaval, eu falei, ah é? Aí ele é, vamos lá para Sapucaí, eu falei, que isso rapaz, vamos devagar, fazer o que na Sapucaí? Não, vamos lá para Sapucaí, eu falei, mas a gente faz por aqui mesmo? Não, a gente tem que fazer um dia lá, o garoto me convenceu, eu falei, vamos. E aí nós ficamos lá na porta. De repente veio um jovem, uma roupa dourada, um corpo pintado. Esse menino chegou e deu um papel para ele e falou assim, olha, Jesus te ama. Chamou ele, falou para você, ei, ele veio. Aí ele, o que foi? Ele falou, olha, pegou um papel e falou só isso, Jesus te ama. O garoto pegou o papel, olhou. Cara, eu acho que ele me ama mesmo. Aí o jovem falou, por que você está falando isso? Ele, porque já é a quinta vez que eu ouço isso hoje. O menino ficou desconcertado com o papel na mão. De repente ele devolveu o papel, virou, começou a ir no lado contrário da concentração. Foi meio ali naquele meio. E aí o garoto falou, volta aqui, eu quero orar por você, pegar seu telefone. Ele falou, agora não dá. Ele falou, mas por que não dá? Você estava entrando, você está voltando. Ele falou, eu tenho que ir para casa. Mas você tem que ir para casa fazer o quê? Ele falou, é a minha mãe que está ajoelhada essa hora, orando para eu não sair de casa. Eu forcei uma barra e saí, falaram de Jesus na porta, falaram de Jesus no caminho, e agora na porta do inferno eu vou voltar e vou para minha casa. Eu preciso dizer isso aqui para alguém que está aqui, ei, você pode estar na porta do inferno, preparado para morrer e perecer, mas essa palavra vai fazer você dar meia volta e voltar para a eternidade que Deus preparou para a tua vida. Onde estão aqueles que precisam de Deus? A eternidade está às portas, eis que estão à porta e bato, aquele que abriu, eu entro, entrarei e cearei com ele. Feche seus olhos, feche seus olhos, coloque sua mão no seu coração. Feche seus olhos. Estou sentindo a presença dele aqui. O céu te adora. Tem
Tem alguém para dizer isso? Proclama a tua glória, pois ressuscitaste e viverás. Tem alguém para dizer que ele é invencível aqui? És invencível, inigualável, hoje pra sempre reinará. Diga, teu é o reino. Teu é o reino, tu é a glória, acima de todo nome. Levante as suas mãos e diga, a morte venceste. A morte venceste. É por isso que você está aqui. É por isso que você tem vida. A tumba vazia agora está. Diga o céu. O céu te adora. Proclama tua glória. Por Jesus te dá. Diga, és invencível. Sentindo a presença dele aqui. Eu não sei como você entrou aqui hoje, mas eu sei de uma coisa: foi Deus que te trouxe. A agenda que prevalece não é a sua. Deus marcou um encontro com você aqui, quer mudar a tua história. Há um Deus dizendo: Pedro, está na hora de voltar para casa. Eu sei tudo que você fez. Pedro disse: Senhor, tu sabes de tudo. E ele sabe o que você cometeu, aonde você andou, mas está dizendo: eu te amo e quero mudar a tua vida aqui hoje. Eu te amo e quero te perdoar e transformar a tua história, e através de você há um legado para ser deixado. A tua família vai reconhecer que Deus é com você, os teus amigos vão reconhecer que Deus é com você. Você que está afastado dos caminhos do Senhor e está me ouvindo aqui, ou você que talvez nunca tenha aceitado o Senhor Jesus, eu preciso te dizer, há uma obra linda de Deus na sua vida. Há uma graça para ser derramada sobre você hoje aqui. Então, se você ouviu essa palavra, está dizendo: pastor, eu ouvi, eu neguei algumas coisas para estar aqui hoje, eu batalhei com algumas pessoas para chegar aqui, mas eu cheguei. Então não perca a oportunidade de voltar para a casa do teu pai. Se você precisa voltar para Jesus ou aceitar ele pela primeira vez, peça licença onde você está, em cima ou embaixo, e venha até o altar, porque aqui é que Deus escreve o teu nome no livro da vida. Aonde você está? Você que precisa voltar para Jesus aqui. Isso, meu filho, venha. Aonde você está? Sabe o seu lugar? Você que está dizendo: pastor, o senhor não sabe o que eu fiz, o senhor não sabe aonde eu andei, o senhor não conhece a minha história. Realmente eu não conheço, eu não sei, mas Deus sabe quem é você. E assim mesmo ainda está dizendo: volta para mim, eu quero você para mim, você importa para mim, você é importante para mim. Aonde está você? Venha, venha, meu filho. Venha. Deus quer mudar a tua história, quer mudar a tua vida. Deus quer salvar você. Olha, através de você há um legado para acontecer. Isso, traga ela, traga ela. Deus tem uma obra bonita na vida dela. Isso, venha. Oh, Espírito Santo. Invencível. Onde você está? Inigualável. Hoje pra sempre. Você ainda está aí? Deixa eu te falar uma coisa. Tem coisas que não vão mudar se você não se posicionar. Escuta isso aqui. Você conhece a minha história? Meu pai se matou.
Minha família é espírita. E eu cresci assim. Eu cresci acreditando naquilo. Eu cresci vivendo aquilo. Eu cresci pensando no porquê ele fez aquilo. Mas quando eu entrei na presença de Deus, eu entendi, o meu Pai Celestial está dizendo: eu te amo, você não vai tocar contra a sua vida, porque eu vou usar a sua vida para salvar outras vidas, através de você a tua casa, através de você a tua família, através de você os teus amigos. Sabe aqueles teus amigos que querem te levar para fazer o que não deve? São eles que vão pedir oração para você quando eles descobrirem que você não é a mesma pessoa. Ei, saia do seu lugar, meu filho! Oh! Onde você está? Tem mais alguém? Isso, traga ele. Cadê? Venha. Baixinho, baixinho. Cadê você? Tem mais gente aqui desse lado para vir para Jesus? Eu tô vendo você, venha. Sai do seu lugar. Crie coragem. Você não teve coragem para fazer tantas coisas até agora? Você não vai ter coragem para voltar para casa? Isso, vem. Isso, vem. Tu és meu fundamento. Diga! Eu vou confiar somente em ti. Coragem, que coragem, fica perto dele. Olá, mandará bacara lavadará passar. Oh, Espírito Santo, traga ela. Ei, Alisson, eu não sei onde você está, mas você é um líder, eu te conheço desde novo. Se você está me ouvindo, Deus tem uma obra na sua vida, Alisson. E vai fazer uma mudança em você, e através de você, aquele bairro inteiro vai reconhecer que Deus é Deus. Então, aonde você estiver, saia do seu lugar e volte para casa. Cadê você? Onde você está? Venha, venha, saia do seu lugar. Isso, meu filho, que coragem. Eu ainda tenho alguns minutos, eu preciso te dizer: você consegue vencer essa guerra. E eu vou te dizer por quê. Porque eu demorei 5 cultos para aceitar Jesus, 5. Porque eu tinha conflito, eu tinha medo, eu não conseguia vencer. Mas quando eu coloquei o pé na porta e venci por dentro, nada me parou do lado de fora. Ei, quando você se vence, nada consegue te parar. Você fica invencível. Vença seus pecados, vença seus medos, vença seus conflitos. Volte para casa. Há um Deus que está dizendo: quando você cruzar esse corredor, eu vou transformar a tua vida inteira. Por que você está aí em cima? Você não ouviu? Tem uma obra na sua vida. É você. Você consegue. Você venceu tantas coisas. Venceu conflitos. Venceu problemas. Lembra de tudo que você já passou? Deus está dizendo: eu tenho muito mais para fazer na sua vida. Se você venceu até aqui sozinho, comigo, nada vai conseguir te parar. Oh, você não está entendendo isso aqui? É uma obra que Deus tem para fazer com você. Você tem chamado, você não tem promessa, minha irmã? Não profetizaram na tua vida quando você era mais jovem? Pastor, não está acontecendo, é porque você não está no centro da vontade. Mas quando você voltar, aquilo que está retido vai voltar a ser liberado. Se prepare para acordar mais de madrugada, para chorar mais no louvor, para não querer sair da presença. Eu tenho mais 12 minutos. E você tem mais 12 minutos para mudar a sua vida.
e a sua história. Cadê você que está em cima? Meu coração está me incomodando. Levante a sua mão e desça. Aonde você está? Aí em cima. Cadê? Cadê? Isso, já está aqui embaixo. Vem aqui. Isso. Isso, meu filho. Tem espaço aqui para você. Isso, que coragem. Que coragem. Eu vi você lá em cima no cantinho. Isso, cadê você? Tem mais alguém? Tem mais alguém que precisa de Jesus? Isso, venha, meu filho. Isso. Isso. Você não tem ideia do que Deus vai fazer na sua vida. Oh, Deus vai te surpreender. Cadê você, Pedro? Cadê você? Isso, traga ele. Isso. Cadê você, minha irmã? Eu quero encerrar, mas eu não consegui, não estou conseguindo ainda. Ainda falta gente. Eu sei que você está me ouvindo. Você não sabe o preço que eu paguei para estar aqui. Olha, sexta-feira eu estava na Brasil, voltando de Jardim Bangu. Uma moto estourou na minha frente, o pneu, eu desviei, quase bati, fui para casa. Esqueci, cheguei em casa, nós dormimos de sexta para sábado. Thaís não dormiu, nem eu. Quando acordei de manhã, eu falei: Thaís, eu não consegui dormir direito. Eu tive um sonho, ela falou: eu também tive. Foi assim, igual o meu. E nós sonhamos a mesma coisa. Aí eu falei: vamos orar. Quando eu ajoelhei para orar, a primeira coisa que eu lembrei foi do acidente. Eu falei: ué, tô lembrando disso por quê? Aí ela falou assim: tá acontecendo alguma coisa. E nós paramos de comer. E ficamos, de sexta passada até agora, comendo um dia e jejum no outro, comendo um dia e jejum no outro, 24 horas comendo, 24 horas sem comer. Por que você está falando isso? Porque eu jejuei sabendo que cadeias serão quebradas aqui hoje. E que pessoas que estavam na boca do inferno não vão entrar lá, porque Deus está dizendo: eu quebro as cadeias da tua vida, e os demônios não vão te tirar da minha presença. Eu paguei um preço, o sangue é mais poderoso, eu vou mudar a tua história. Então peça licença, saia do seu lugar e mude de vida hoje. Cadê você? Onde você está? Eu vou orar, mas eu preciso que você venha. Tem mais alguém? Isso, traga ele, traga ela. Venha, meu filho. Isso, traga ela também. Venha. Isso. Isso, venha a si mesmo. Pastor, por que ela demorou? Você não sabe as lutas que ela luta? Você não sabe as guerras que ela guerreia? Por que ele demorou? Você não sabe os leões que ele matou para chegar até aqui? Mas de uma coisa eu sei: Satanás achou que ele não ia sair do lugar dele, mas ele saiu. O inferno está sendo despovoado e o céu está sendo povoado de gente. Vamos orar? Tem vindo mais gente, vem. Isso. Ela correu, gente. Vem. Nós vamos orar, estenda sua mão para cá. Olha, enquanto nós estivermos orando, dá para você vir, tá? Vença, ninguém tá te vendo, ninguém vai me ver. É mais aquele que tem olhos como chama de fogo já te viu. Desculpa o horário, pastor. É porque eu sei que tem gente aqui que tá na boca do inferno e ele vai voltar para casa. Se você está me ouvindo, sai do seu lugar, pelo amor de Deus. Há uma graça sobre esse lugar. Isso, venha, minha filha, venha. Que coragem. Você conseguiu, não tem problema, isso, venha. Venha, isso, venha. Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo. Nós vamos orar. Estenda sua mão para cá, por favor. Oh, Senhor Deus, aqui estão os teus filhos. Escreva o nome deles no livro da vida. Se precisar curar, cura. Se precisar libertar, liberta. Mas não permita que eles saiam daqui sem te sentir. Finca as estacas deles aqui, Senhor, para que eles nunca mais saiam da tua presença. E naquele grande dia, Pai, eles ouçam a tua voz dizendo: vinde a mim, benditos de meu Pai, adentrai-vos para o reino que eu vos preparei. Eu entrego a vida deles nas tuas mãos, Senhor, em nome de Jesus. Amém e amém. Você pode aplaudir ao Senhor. Olhe para cá rapidamente. Quero pedir para vocês acompanharem todos esses que estão com o crachazinho escrito UNA. Eles vão levar você ali numa salinha, vão dar um presente para você, vão pegar o seu nome, seu telefone e vão abençoar a sua vida. Você pode acompanhar rapidinho, são 2 minutos. Aplauda ao Senhor mais uma vez. Ei, saia daqui com uma certeza.
Quando Deus marca na agenda dele, não adianta o inimigo se levantar. Vai acontecer. Você recebe essa palavra? Deus te abençoe! Se eu fosse você, eu aplaudia mais forte. Grande pesca hoje aqui, irmão. Graças a Deus. Vidas resgatadas para a glória, para a honra, para o louvor do nome do nosso Deus. Você recebeu essa palavra? Deixa eu liberar uma palavra para você. Se você desistiu uma vez, baseado na palavra que foi ministrada aqui hoje, Deus está dizendo, tenta de novo, faz de novo, não desista. Você pode dizer para alguém aí, não desista, não desista, não desista. Isso é a palavra de Deus para o nosso coração. Nosso Deus é o Deus da segunda chance, da segunda oportunidade. Você foi abençoado aqui nessa noite, foi abençoado? Glória a Deus. Eu declaro a bênção do Senhor sobre a sua vida. Que você tenha, meu irmão, um bom final de semana. Você tem uma noite abençoada, de vitória, portas abertas, milagres. Que amanhã, essa sexta-feira, quando para muita gente parece que não tem nada para acontecer, seja o dia da resposta de Deus para a tua vida. Que Deus abra uma grande porta para você. Que o sobrenatural de Deus se manifeste sobre a sua vida. Que a bênção de Deus te acompanhe por onde você passar. Que o homem mau não te veja, que o maligno não te toque. Que o Senhor te guarde pelos caminhos por onde você for. E que o grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, a comunhão e as consolações do Espírito Santo sejam sobre aqueles que amam e esperam a vinda de Jesus. Hoje e sempre todos dizem amém e amém. Que Deus te abençoe. Vá em paz. Paz de Cristo, gente, tudo bem? Eu sou o Júnior. E eu sou a Júlia. E nós somos do Connect, Juventude da ADVEC. Nós temos alguns convites para fazer para você. Todos os sábados nós nos reunimos aqui na rua Montevidéu 900 às 19 horas. Isso, e ao terceiro sábado de cada mês nós temos o Strong, que é o culto da nossa juventude junto com os nossos adolescentes. E ainda nós temos o E-Groups, que é a nossa EBD especial. Nós temos alguns times para você fazer parte também. Como dança, teatro, isso. Mídia... Nos siga nas nossas redes sociais para ficar por dentro disso tudo. @ConnectADVEC. E ainda esteja por dentro do nosso site oficial, fiadevec.org, para você ficar ciente de tudo que acontece na nossa igreja. Vem viver o sobrenatural de Deus para a sua vida junto conosco. Vem! Vem. A paz de Cristo para todos, eu sou o pastor Danilo Albrilli. E eu sou Mônica Albrilli. Lideramos o Departamento de Família da ADVEC. E nós temos um convite para você.
Venha fazer parte das atividades do nosso departamento, que são importantíssimas para a edificação de nossas famílias. Nós temos o culto da família. É uma palavra direcionada para você pai, para você mãe, para você filho, avô, avó. Nós temos também a escola de pais, também com uma palavra direcionada a você papai, a você mamãe. E temos também o encontro dos casais vitoriosos, palavra direcionada para casais, para edificação da sua casa. Além disso, durante o ano nós temos cursos importantíssimos para a edificação da família, que é o curso de casais vitoriosos, que é realizado aqui todos os anos aqui na nossa igreja, além do curso de noivo para você que está se preparando para casar. E ao final do ano encerramos o ano com um casamento coletivo para todos aqueles que querem ter a oportunidade de casar no religioso. Será uma bênção para sua família. Para mais informações, nos siga nas nossas redes sociais, Facebook e no Instagram, @família_adevec. Venha ter uma família vitoriosa. Faça parte de nossas atividades. Deus abençoe. Vem estar conosco. Fala, galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Samuel, faço parte do Interligados. E eu sou a Anne, faço parte dos Interligados também. E hoje nós estamos aqui para apresentar algumas programações do nosso departamento para vocês. Começando com a nossa segunda diferente, que é o culto de adolescentes aqui da DIVEC, às 19h, no tempo auxiliar. E seguindo a nossa programação, toda sexta-feira nós temos a nossa reunião de galeras lá no Templo Auxiliar, às 7 horas. Você quer fazer parte de alguma galera, nós temos a banda, temos o teatro, temos a mídia. Então você que quer fazer parte, só cola com a gente toda sexta-feira. E todo terceiro sábado do mês nós temos o nosso Stronger, que é o nosso culto do Interligados com o Connect. Você quer fazer parte, é só chegar aqui no Templo Sede, às 7 horas da noite. E não menos importante, nós temos no domingo, às 9h30 da manhã, a EBD, com classe especial para todos os adolescentes. E para você ficar por dentro de mais informações, é só você entrar lá no nosso Instagram, @interligados_adevec. Venha fazer parte da nossa galera. Tchau. Tchau.